Daí galera, beleza? Se você é novo por aqui, convida a se inscrever no canal, deixa aquele like, o seu comentário e ative o sininho de notificações. Hoje vamos estar falando aqui da Suzuki DR400. No ano de 2000 a 2010, ela ainda compensa? Antes disso, vamos falar um pouco da ficha técnica dela. Depois eu vou falar se ela ainda compensa. Galera, ela possui 49 cavalos de potência, o peso seco dela 130 kg, pneu dianteiro 80/100 aro 21, pneu traseiro 110/100 aro 18. Tanque de combustível possui capacidade para 10 litros, beleza? Então agora vamos para a parte se ela compensa ou não. Galera, compensa. Para quem tem dinheiro, tá? Se o seu poder aquisitivo é baixo, não compensa. Uma moto desta é para comprar, dependendo do ano, eu não vou dar valor porque depende muito da sua região. Para comprar até é mais fácil. O problema é as manutenções, tá? Qualquer pecinha dela é no mínimo 500 reais, R$ 1.000 e por aí vai. Então, você tem que ter dinheiro, beleza? Desculpa ter sido meio curto e grosso, mas é isso. Um forte abraço a todos, pilote sempre equipado e use sempre capacete. Fui!